Fala rapidinho. Sendo a todos, devo dizer-lhes regimentalmente que declaro aberta a 20ª reunião ordinária da Comissão de Desenvolvimento Econômico e a terceira sessão legislativa ordinária da 18ª legislatura. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da reunião anterior, considera aprovada e solicita subscrição dos deputados que estarão ainda nessa reunião. A presente se destina a receber e discutir e votar proposições da comissão e, especialmente, proceder à entrega do diploma de votos de congratulações com o excelentíssimo senhor Eduardo Junqueira Nogueira Júnior, produtor e proprietário da fazenda Capetinga, pelo prêmio recebido da revista inglesa Decanter, recebido pelo vinho Maria Maria, vencedor da categoria bronze. A presidência informa o recebimento das correspondências, solicitação do número 7.403, do senhor Gilmar, empresário de Uberlândia. Posteriormente, será feita a sua propositura. Quero saudar e agradecer a presença do nosso... Nosso deputado, querido deputado João Leite, está aqui nos abrilhantando para fazer a abertura dos nossos trabalhos. Aqui, João. Boa tarde a todos. Desculpe aí o atraso em estar com o plenário aberto. Eu estava justamente usando a tribuna. E o deputado Dalmo fazendo falta lá no plenário, né, para presidir a reunião. Passe a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende audiências de convidados. Nós já temos à mesa o senhor Eduardo Junqueira Nogueira Júnior, empresário, o homenageado. E eu agradeço a presença de Dilma Messina, chefe de gabinete, de Luiz Roberto Laurindo Dias, prefeito municipal de Três Pontas, de Cristina Santos Botrel Nogueira, esposa do homenageado. Registramos também a presença de Maria Lélia Rodrigues Simão, chefe de gabinete, representando Rui da Silva Werneck, presidente da Empresa de Pesquisa Agropecuária de Minas Gerais, EPAMIG, Bruno Vilas Boas dos Santos e Márcio Luiz Pereira, vereadores de Piranguinho, e vieram sem pé de moleque. Cristina, bom, já... Maísa Patrícia Veloso, secretária adjunta de Educação de Três Pontas. Dois vereadores de Três Pontas, Sérgio Eugênio Silva e Eric dos Reis Roberto. Não quiser entrar, não? Não? Professor Eric, inclusive, está aí conosco, né? Por favor. A presidência passa a palavra agora ao deputado Dalmo Ribeiro Silva, autor do requerimento que deu origem a essa reunião, para tecer suas considerações iniciais. Muito obrigado, presidente João Leite.
caríssimos convidados, quero saudar o nosso homenageado Eduardo, sua esposa Cristina, os nossos vereadores que aqui se encontram, de Piranguinho, de Três Pontas. Muito obrigado pela presença. Representante nosso prefeito também, doutor Luiz, da IPAMIG, muito obrigado pela honrosa presença. Em rápidas palavras, senhor presidente, nós não poderíamos deixar de celebrar essa tarde de hoje uma homenagem muito modesta, mas significativa. Nós acompanhamos, desde longo tempo, esta vida vitoriosa, essa conquista extraordinária conseguida pelo nosso amigo Eduardo Junqueira, buscando sempre a qualidade do seu vinho, que no ano de 2017 conseguiu em Londres, sob e acima de tudo, com muita conquista, com muitos concorrentes, ter essa grande conquista, levando aí, concedendo aí o prêmio bronze. Isso, sem dúvida alguma, nos dá uma alegria muito grande, uma dimensão muito forte. Hoje, acima de tudo, como pesquisador, produtor, uma família conceituada, ele, acima de tudo, confiou no que fez e trouxe para nós esse exemplo de trabalho, intitulando o nosso vinho Maria Maria, que foi buscar, deputado João Leite, no Milton Nascimento, que é também da nossa querida Três Pontas, terra do padre Vitor. Então, acima de tudo, deputado Cecília, nos dá o prazer de aqui estar aqui conosco, ex-deputado. Pode ser, deputado. Por favor, deputada Cecília Ferramenta, né, estar conosco à mesa, nossa querida colega aqui na Assembleia Legislativa. Continue com a palavra, deputado Dalmo Ribeiro Silva. Obrigado, Vossa Excelência. Então, essa homenagem que estamos fazendo é para manifestar a nossa satisfação e a nossa alegria de tê-lo conosco nesta tarde. Somente para fazer uma menção, o vinho Maria Maria, de 2015, foi o vencedor da categoria bronze da premiação inglesa. Mais de 17 mil vinhos foram julgados por 219 especialistas do segmento. Vejam só, 17 mil. A uva é plantada na fazenda Capetinga, de propriedade do homenageado, na cidade querida de Boa Esperança, e processada na vinícola experimental da empresa pesquisadora EPAMIG, no município de Caldas. O nome Maria Maria, mais uma vez, veio da homenagem do seu conterrâneo. O sucesso, o prêmio internacional, é, sem dúvida alguma, o reflexo da pesquisa que aperfeiçoou a qualidade fina dos vinhos produzidos no Brasil e, particularmente, na nossa Minas Gerais. Trata-se de técnica de dupla poda, que implica na inversão do ciclo produtivo da videira, alterando para o inverno o período de colheita das uvas destinadas à produção de vinhos. A técnica deu tão certo que já é adotada no Brasil em todas as regiões. Assim sendo, Minas Gerais tem se destacado com diversos produtos artesanais, queijos, cachaça, mas hoje, sem dúvida alguma, nós estamos tendo essa felicidade de fazer essa justa homenagem a esse grande produtor que hoje representa o Estado de Minas Gerais e, particularmente, tem o seu nome gravado na galeria daqueles que conseguiram essa grande conquista. Então, caríssimo amigo Eduardo, sua esposa Cristina, para nós é um imenso prazer. É uma homenagem muito simples, muito singela, mas, através dessa comissão que tem como presidente o deputado Roberto Andrade, demais deputados, deputado João Leite, deputado Arantes e tantos outros, aqui nós estamos ali homenageando, na presença dos nossos vereadores, da nossa representante da IPAMIG, que fez questão, o presidente está em Brasília, a senhora vai fazer um pronunciamento em nome dele também, do nosso representante, o doutor Luiz Roberto, de Três Pontas, da Cecília Ferramenta também, ex-deputada, e todos nós, para deixar consignado a nossa saudação, o nosso respeito e o nosso agradecimento pelo seu trabalho, pela sua dedicação, pelo seu espírito idealizador e, acima de tudo, de um grande empreendedor. Você que vem vindo de uma família
respeitada e muito querida por todos nós, também deixará na galeria de tantos seus troféus que tem recebido, de todas as medalhas que você recebeu, mais uma, que é da Assembleia Legislativa, que é, sem dúvida alguma, o reconhecimento pelo seu trabalho. Então, quero agradecer muito seu deslocamento, que está aqui com a sua esposa, Cristina, e todos aqueles que também nos dão o prazer de estar aqui. Léo está me lembrando? O Léo está me lembrando que eu fui o autor do projeto de lei para a redução da carga tributária com a ajuda do deputado João Leite, do ICMS do vinho. Contribuímos muito à época para Caldas, tivemos aí um trabalho muito importante. Então, independente também, nós tivemos uma participação efetiva, muito antes do próprio Eduardo estar no comércio vinícola. Mas, de qualquer maneira, foi um prazer muito grande de ver que, através do ICMS, da carga tributária, as coisas vão se ajudando para conseguir essa grande conquista para Minas Gerais. Quero agradecer muito os nossos vereadores, Três Pontas, que estão aqui, os nossos vereadores de Piranguinho. São importantes a presença de vossas excelências conosco. Eu tenho acredito que a Câmara também deva ou vai prestar homenagem aí ao nosso Eduardo, porque não somente hoje, pelo que representa internacionalmente o chão sagrado da nossa querida terra do Padre Vito. Então, Eduardo, eu fico muito feliz, agradeço muito o seu deslocamento para que possa receber essa homenagem aqui da nossa Assembleia Legislativa. Parabéns, que continue no sucesso. Tenhamos, com certeza, aí outras medalhas, outras colocações, tão bem quanto você recebeu com tanta dedicação, pela qualidade da Maria Maria. Muito obrigado. Neste momento, a presidência passará a palavra ao homenageado e aos demais convidados. Nós vamos deixar aqui o melhor vinho para o final, não é? Vamos ouvir o homenageado no final, não é mesmo? Homenageando nosso mestre Jesus, né? Melhor vinho para o final. Vamos ouvir, então, a doutora Maria Lélia Rodrigues Simão, chefe de gabinete da EPAMIG, representando Rui da Silva Werneck, presidente da Empresa de Pesquisa Agropecuária de Minas Gerais. A senhora tem a palavra. E aí mesmo, já está. Boa tarde a todos. Cumprimento a mesa, a pessoa dos ilustres deputados e do nosso homenageado e sua esposa. Bom, primeiramente, eu quero manifestar o orgulho de todos nós, da EPAMIG, ao vermos o resultado de nossa pesquisa tendo essa tão merecida repercussão. A pesquisa, de maneira geral, ela é silenciosa e, pela sua natureza, exige muita persistência. Mas a aplicação dos seus resultados nem sempre é visível à sociedade. Não raros são apresentados resultados de pesquisas que, para serem alcançados, gastaram muitos e muitos anos de trabalho e dedicação. A nossa contribuição na produção do vinho premiado Maria Maria é um desses importantes resultados, que consumiram muitos anos até poder ser aplicado. Foram muitos treinamentos, muitos estudos, inclusive no exterior, o nosso principal pesquisador fez o treinamento de doutorado, pós-doutorado, e, quando sentiu que não tinha conhecimento suficiente para a produção de mudas, retornou à França e lá fez um treinamento. E tudo isso deu o resultado no incansável dedicação do nosso colega pesquisador, Murilo de Albuquerque Regina. Os nossos cumprimentos ao senhor Eduardo Junqueira Nogueira pelos resultados alcançados e pela confiança na pesquisa, né, por acreditar na pesquisa. Infelizmente, o nosso presidente não pôde estar presente, mas ele, num momento assim, bastante entusiasmado pelo sucesso da viticultura em Minas Gerais, ele escreveu uma crônica e pediu que eu lesse aqui nesse momento. Então, homenagem ao senhor Eduardo Junqueira. Então, dá licença que eu vou ler curtinho, viu, gente? Em uma rodada de degustadores de vinhos finos em Poços de Caldas, Minas Gerais, um produtor de café de Três Corações pergunta ao pesquisador da EPAMIG, Murilo Regina,
É possível produzir vinho fino no sul de Minas? Murilo, com toda a sua habilidade, se posiciona e solta o verbo. Tenho como hipótese que sim. Para isso, teríamos que adotar um procedimento de inversão do ciclo de produção da uva. Tenho procurado um louco que acredite na minha hipótese. O produtor logo pergunta: você tem algum resultado que confirma essa sua hipótese? Ele responde que, experimentalmente, sim, e os resultados são animadores. O produtor logo responde: você acaba de encontrar o louco que procura. Pois o senhor confirma ou não? É assim que começa o ciclo de produção de vinhos finos de Minas Gerais. Um pesquisador criativo, determinado em provar uma hipótese científica, e um produtor que investe no risco calculado de produzir algo inovador. A área foi escolhida e preparada. Iniciaram-se o processo de importação das mudas das uvas finas da França, o que demorou bastante pelo rigor da legislação no processo de importação de material vivo. Isso foi em 1998. E, em 2001, as mudas foram implantadas. Em 2005, já começaram a produzir uvas e houve a primeira produção de vinho fino no sul de Minas Gerais. O Julinho, um expert degustador de vinhos, faz a primeira prova e atribui um score de 3,5 em uma escala de 1 a 5, sendo 1 vinho muito ruim e 5 vinho excepcional. Em 2006, nova produção foi realizada e o score se repetiu. Já em 2007, o resultado melhorou. A nota passou a 4. E, daí para frente, o vinho fino não parou mais de crescer, com notas que chegam a 5. Lá se vão 12 anos. Novos produtores foram se inserindo no sistema e hoje temos diversos rótulos de vinhos finos produzidos em nossa querida Minas Gerais. Em 2017, em uma competição em Londres, onde foram avaliadas mais de 17 mil rótulos, o vinho Maria Maria, proveniente de uvas produzidas na fazenda Capetinga, de Três Pontas, com todo o processo de produção de vinhos realizados na unidade de pesquisa da Ipamig Caldas, foi premiado com o terceiro melhor Sauvignon Blanc do mundo. E em que consiste a técnica dupla, dupla poda ou inversão de ciclo de uva? A colheita de uvas no Brasil é realizada normalmente nos meses de dezembro a março, ou seja, no verão chuvoso. Neste período, além das uvas apresentarem frequentemente problemas de doenças, porque o período é favorável, elas se apresentam com maior teor de água, menor teor de açúcares e baixo teor das chamadas antocianinas, ou compostos fenólicos, muito importantes na produção de um bom vinho. Com a técnica da dupla poda, são realizadas duas podas das parreiras, uma em dezembro e outra em agosto, ou logo após a colheita do inverno. Com este processo, as uvas produzidas no inverno, seco, entre os meses de maio a julho, apresentam-se bem menores, porém, com altos teores de açúcar e das chamadas antocianinas ou compostos fenólicos, especialmente na casca e ótima sanidade dos frutos. Resultado: possibilidade de se produzir vinho fino de alta qualidade. Daí para frente, é só cuidar bem do processo de produção e envase para se obter o vinho desejado. Neste ano de 2007, já tivemos 5 diferentes vinhos produzidos, utilizando a técnica da dupla poda ou inversão do ciclo da uva, os 5 premiados. Isso não é espetacular? Esta é uma prova da utilização da tecnologia para alavancar os processos produtivos, melhorar a qualidade do produto, geração de renda para o produtor e disponibilização de produtos de qualidade para toda a sociedade. Em resumo, toda a cadeia é beneficiada com a utilização de uma técnica que, depois de implementada e consolidada com seus resultados de impacto, parece simples. Porém, demandou a coragem de um produtor visionário e de um pesquisador persistente para se tornar realidade. Poderia ter se perdido, mas, felizmente, hoje ela está consolidada no ramo da vitivinicultura brasileira. O produtor do vinho Maria Maria, Eduardo Junqueira, hoje aqui homenageado, diz que iniciou a produção de vinho por recomendação médica, após ter um infarto do miocárdio. Ele fazia consumo frequente de cerveja e o médico recomendou reduzir a cerveja e consumir vinho. Ele gostou tanto da recomendação
que apostou na mudança de hábito e decidiu plantar uva para a produção de vinhos finos. Tal qual o investimento, a perseverança, mudar a vida do senhor Eduardo, gostamos de pensar que é isso que a IPAMIG faz. Fez e faz. Propôs e alavancou a mudança de uma realidade regional inteira. E hoje, senhores, podemos dizer que temos em Minas Gerais alguns dos melhores vinhos do mundo. Parabéns, senhor Eduardo. Muito bem. Muito obrigado. Vamos ouvir o vereador à Câmara Municipal de Três Pontas, o vereador Eric dos Reis Roberto. Ilustre presidente da comissão, deputado João Leite, tem raízes na nossa cidade, Dalmo, Eduardo, a deputada Cecília Ferramenta, Dilma representando o prefeito municipal, os vereadores, né, de Piranguinho. Eduardo, sua família já no cultivo, né, do café, na criação de gado, a gente já conhece. E a audácia de navegar mares nunca dantes navegados é audacioso, mas a recompensa vem. E nada melhor do que homenagear Milton Nascimento, que na sua sensibilidade de compositor nos eleva a alma, né, com suas músicas, com suas letras, e o vinho, né, com o seu sabor, e com o trabalho também, do labor, da luta, do dia a dia. E nós vimos aí que são 12 anos, né, de trabalho, e a gente vê que a sensibilidade também do vinho, que faz com que a gente se alegre e comemore as vitórias, as conquistas, celebre os encontros. E isso tudo culminou, né, nesse grande prêmio. Né? E nós, da cidade de Três Pontas, aqui representando a Câmara Municipal, ficamos orgulhosos pela sua audácia, pela sua coragem de aceitar um desafio grandioso desse, porque a gente sabe que as uvas têm um clima próprio, a gente sabe que tem uma vida própria, né? E a gente tem que mudar o ciclo para que possa ter êxito, lograr êxito. É um desafio maior ainda do que simplesmente plantar. E a gente vê as dificuldades, e aqui aproveito os nossos legisladores, para que a gente possa fazer com que essas dificuldades sejam encurtadas, né, essas burocracias, igual foi comentado na leitura da EPAMIG, a dificuldade de importar, fazer a importação dessas mudas, levou muitos e muitos meses, por causa da legislação, da burocracia. Então, esses resultados poderiam ser conseguidos anteriormente. Então, que a gente possa fazer uma gestão mais eficiente nesse sentido, para que a gente possa ter êxitos, não só nessa área, mas também em outras. Queria parabenizá-lo, dizer que o prêmio é merecedor das pessoas que lutam, trabalham e acreditam que os seus sonhos, os seus anseios, eles podem, sim, ser conquistados. Então, está de parabéns, viu? E nós, da Câmara Municipal, trazemos o nosso abraço. Vamos ouvir agora a Maísa Patrícia Veloso, secretária adjunta de Educação de Três Pontas. Boa tarde a todos, né? Dalmo, em seu nome, cumprimento todos da mesa, os vereadores presentes. Vou falar aqui, né, bem assim, de coruja. Primeiro que eu tive a honra de ser professora de um dos filhos de vocês, e trabalhei na fazenda do teu pai 5 anos, né? Fui coordenadora, né, lá na fazenda Pinheiros. Então, assim, é uma honra, uma alegria, né, de estar aqui hoje participando dessa homenagem aqui do nosso deputado Dalmo, tão presente lá na nossa cidade, muito querido lá, né, pelo prefeito Dr. Luiz Roberto, por toda a equipe.
Então, assim, tá, né? Estou muito, muito assim, emocionada mesmo de estar aqui. Queria dar os parabéns, porque eu acompanhei, né? É, a gente não tinha condução na época, seu pai era rígido nisso aí, era presente, né? De, não deixava a gente ficar lá na roça, lá na fazenda, sem carona. Ele esperava a aula terminar para trazer a gente. Então, agradecer demais, né? A gente acompanhou a luta de vocês. Então, em nome de toda a equipe, né, da prefeitura, em nome do doutor Luiz Roberto, da Dilma, de todo mundo, eu agradeço demais, Dalmo, tudo, né, que você tem feito por Três Pontas, e mais do que merecida essa homenagem, porque eu sei que essa luta aí não deve ter sido fácil, não. Então, meus parabéns, viu, Eduardo, parabéns, Cristina, que Deus abençoe, que venham muitos prêmios por aí. Agradeço a Cecília, né, de estar aqui, né, que veio, o João, né, então muito obrigada. Só um momento. Vamos ouvir a... A Dilma não se inscreveu, não? Quer falar, Dilma? Por favor, Dilma. Vamos ouvir a Dilma Messina, chefe de gabinete do prefeito municipal de Três Pontas, Luiz Roberto Laurindo Dias. Meu querido amigo Dalmo, boa tarde. Boa tarde a todos da mesa. Boa tarde, nosso... grande amigo e homenageado, Eduardo, tá? Parabéns por isso. Eu estou aqui em nome do Dr. Luiz Roberto, e em nome dele eu gostaria de agradecer muito essa homenagem, muito bem feita ao nosso querido Eduardo e sua esposa, que com muito mérito conseguiu esse prêmio, né? Então, realmente, tudo que foi dito aqui é muito merecido, tá? Três Pontas agora não é só a terra do nosso querido Padre Vitor, Milton Nascimento, Wagner Tiso, e agora despontou com muito sucesso pelo ranking internacional pelo vinho. E eu creio que isso veio para ficar, né? E isso só vai trazer mais e mais benefícios para a nossa Três Pontas, com um trabalho, com um emprego, que é onde que a gente também tem lutado e precisando muito. Então, fica aqui o meu agradecimento ao deputado Dalmo, que com muito carinho lembrou dessa homenagem. Tem feito um trabalho muito bonito lá em Três Pontas também, né, deputada? A Cecília, que está sempre aqui nos ajudando também. Então, fica aqui o meu agradecimento em nome do prefeito. Ok? Muito obrigada. Obrigada. Vamos ouvir agora a nossa deputada Cecília Ferramenta. Boa tarde a todos e a todas. É com muita alegria que nós participamos aqui, neste momento, aqui da Comissão de Desenvolvimento Econômico, a convite da Maísa, que eu falo que é minha irmã de Três Pontas, que convidou o deputado Gabriel Guimarães para estar aqui presente, nosso deputado federal, e eu, como chefe de gabinete do deputado, vim representando, mas também como ex-deputada, colega aqui do nosso querido João Leite, que hoje está presidindo essa comissão. O Dalmo, gostaria também de parabenizá-lo, Dalmo, pela iniciativa de fazer essa justa homenagem ao Eduardo e à Cristina. A gente sabe, né, da luta para você chegar num momento desse, né, para você chegar nessa conquista. Então, parabenizar também a presença aqui dos vereadores de Três Pontas, vereadores de Piranguinho, e dizer que Três Pontas, ela virou assim, a minha segunda casa. Enquanto chefe de gabinete do deputado Gabriel Guimarães, tenho participado muito do desenvolvimento de Três Pontas, dos projetos, inclusive aqui nesta casa, gostaria até de agradecer publicamente também pela aprovação do terreno que foi doado pelo Estado de Minas Gerais para Três Pontas, para a construção do mercado municipal, que também é uma conquista do deputado Gabriel Guimarães para a cidade de Três Pontas. E teve a participação de todos os deputados aqui dessa casa. E eu tenho certeza de que esse prêmio que o Eduardo, Cristina, receberam, é através do vinho, como se não bastasse Três Pontas ser
né, a cidade do Padre Vitor, do Milton Nascimento, a cidade do café, da referência no café, também agora a cidade do vinho. E nada mais justo do que se chamar Maria Maria, né, como a música mesmo, né, do Milton Nascimento, que fala Maria Maria, é um dom, é uma certa magia, é uma força que nos alerta, uma força que nos alerta e uma força que nos impulsiona para desenvolver e para fazer com que Três Pontas continue crescendo, continue sendo essa terra abençoada. Muito obrigada, um abraço a todos. Apesar de não terem trazido pé de moleque, nós vamos conceder a palavra a um dos vereadores de Piranguinho. Só um. Qual que irá falar? O Bruno? Muito bem, então falará o Bruno Vilas Boas dos Santos, sem pé de moleque. Primeiramente, boa tarde a todos. É, João Leite, que preside hoje aqui na Comissão de Desenvolvimento Econômico, essa sessão de homenagem, mas quebrando os protocolos, quero, em nome do deputado Dalmo Ribeiro, cumprimentar a mesa e a todos presentes, os vereadores que aqui fazem, o executivo de Três Pontas, o senhor Eduardo Junqueira e sua esposa Cristina, que hoje aqui são os homenageados. Como bem disse, nós somos de Piranguinho, a capital nacional e internacional do pé de moleque, mas hoje não vamos estender a Piranguinho, porque hoje falamos de vinho aqui, de Três Pontas, do qual quero, em nome do vereador Mário, que também hoje, com a agenda, tivemos a oportunidade de ser convidado pelo deputado Dalmo, do qual agradecemos o convite e a honra, deputado, de estar aqui nessa homenagem, mas estender muito breve ao senhor Eduardo Junqueira e sua esposa os parabéns pelo título e pelo mérito, e que novas conquistas venham, que vocês progridam sempre nessa produção conforme foi muito bem dito pelo vereador, que aqui disse, dos trabalhos, de todos que me antecederam, falando sobre a qualidade. Então, isso é o que deixamos hoje aqui da cidade de Piranguinho, com a nossa presença, os nossos parabéns, e também sejam sempre bem-vindos à nossa cidade, à cidade de Piranguinho, do qual representamos hoje a Câmara de Vereadores, e também a prefeita da cidade, a Maria Helena da Silveira, do qual hoje é a prefeita da nossa cidade. Obrigado a todos e, mais uma vez, os parabéns, senhor Eduardo. Muito bem. Vamos ouvir a Cristina Santos Botrel Nogueira, esposa do homenageado, e pela qualidade do vinho e essa pesquisa, esse trabalho que foi dito aqui, ela deve ter sofrido um bocado e trabalhado muito, né? Portanto, estamos ao vivo aí para aproximadamente 400 cidades de Minas Gerais, né? Então, homenagem prestada pela Assembleia Legislativa, a solicitação do deputado Dalmo Ribeiro Silva, tem um alcance no Estado, né? Vocês estão honrando o nosso Estado e nós estamos muito felizes e temos te ouvir também, viu, Cristina? Eu só gostaria de agradecer por essa homenagem e dizer que estamos muito honrados em poder colaborar um pouco aí com Minas, né? No mundo, no Brasil. E muito obrigada a todos. Obrigada. Muito bem. Vamos ouvir agora o Eduardo Junqueira Nogueira Júnior, homenageado, não é, que, com seu feito, está honrando Minas Gerais e trazendo alegria muito grande para a Casa do Povo, Assembleia Legislativa. O senhor tem a palavra. Parabéns. Muito obrigado pela presença. Obrigado. Nós não sabemos falar no microfone, não. Mas, rapidamente, agradecer ao deputado Dalmo e toda a Assembleia, todos aqui da Câmara, pela homenagem. Queria agradecer muito à EPAMIG, ao Murilo de Albuquerque Regina, que eu falo que ele é o pai desse vinho nosso. Sem ele, nós não teríamos esse vinho no mercado, porque todas as pesquisas foram feitas dele. Só um parênteses aqui, o primeiro doido que ele achou não foi eu. O primeiro doido que ele achou foi o doutor Marcos Arruda, um médico de Poços de Caldas. Eu fui o terceiro ou quarto doido. Eu falo que é doido porque nós fizemos uma coisa inovadora. Nunca ninguém tinha plantado vinho no sul de Minas. E nós fomos um dos pioneiros. E eu costumo falar que nós estamos aqui agora para receber essa homenagem
é muito bom para nós, porque isso engrandece o trabalho nosso no campo de muitos anos. Nós estamos desde 2006, agora lançando o vinho. Tivemos a bela honra de ser medalha de bronze em Londres, e não foi dito aqui ainda, mas isso foi em junho. Em agosto, nós tivemos um concurso de vinho nacional no Rio de Janeiro, e dentre as 43 melhores vinícolas do Brasil, o nosso vinho Syrah foi medalha de ouro, foi o primeiro. Então, nós estamos com um vinho muito jovem, porque vinho a gente não faz de um dia para o outro. Tem uma rainha francesa que fala que não é difícil produzir vinho. O difícil são só os 200 primeiros anos. Então, nós estamos aí com 6 anos, já com uma premiação dessa. Eu acho que nós temos tudo a melhorar. E eu acredito num crescimento de um polo vitícola no sul de Minas. Nós estamos iniciando, dando pontapé inicial, mas acho que daqui a uns anos esse exemplo nosso sirva para vários outros amigos nossos aí, produtores, para a gente engrandecer mais nosso estado de Minas. Eu costumo falar que lá em Três Pontos, no nosso sul de Minas, tudo que a gente planta e produz, e a qualidade é boa. Então, é o Padre Vitor que nos abençoa. Muito obrigado. Parabéns a esse mineiro tão ilustre, né, que honra as tradições de Minas Gerais e de uma terra tão querida como é Três Pontas, né, e o nosso maravilhoso sul de Minas. Né. Desde muito jovem, a minha paixão era viajar e jogar para aquele lado. A gente tinha muita posse de caldas, jogar, alfenas. Aí eu falava, nossa, vir para o sul de Minas é sempre um presente. Né? A beleza do sul, né, as nossas montanhas... e sempre tudo muito cultivado. Nós estamos muito felizes e honrados. Eu queria parabenizar o deputado Dalmo Ribeiro Silva por essa iniciativa tão importante. Muitas vezes a Assembleia Legislativa, o Parlamento, vive muito dos embates, né? Tanto a Assembleia Estadual quanto as Assembleias Municipais, os deputados municipais também, os vereadores estão aqui, nós estamos sempre nos embates. E, quando temos um momento como esse, de vitória para o Estado de Minas Gerais, né? De alguém com tanta qualidade, nos dá uma alegria muito grande. Eu passo a palavra ao deputado Dalmo Ribeiro Silva, que autor dessa homenagem, para que ele possa entregar ao nosso homenageado, né, uma memória do povo de Minas Gerais a esse feito tão importante que ele tem realizado. Muito obrigado, deputado João Leite, mais uma vez. Estou muito feliz em poder entregar essa homenagem ao nosso caríssimo Eduardo, sua esposa, Cristina, como prova do reconhecimento pelo trabalho. Toda homenagem nós não podemos fazer individualmente. Eu gostaria também de convidar o representante do nosso prefeito, a Maísa, os nossos vereadores, a nossa EPAMIG, para compartilhar conosco. Acho que é importante, que eu tenho certeza que o nosso prefeito gostaria muito de estar presente conosco também, como os vereadores estão, mas está muito bem representada pela Maísa e também pela Dilma. Então, fica aqui, deputado João Leite, faço questão também conosco, aí o nosso representante da IPAMIG e também a deputada Cecília Ferramenta. Com muita alegria e com muita satisfação, passo a sua mão para deixar lá a lembrança da Assembleia Legislativa por esse projeto vitorioso. Obrigado. Todos vocês também. Venham cá, gente. Vereadores também, ó. Virem daqui. Aí. Obrigado. Muito bem.
A presidência agradece o comparecimento de todos e solicita que seja registrado nos anais da Assembleia Legislativa a entrega do diploma do voto de congratulações com o senhor Eduardo Junqueira Nogueira Júnior, produtor e proprietário da Fazenda Capitinga, pelo prêmio Decanter World Wine Awards 2017 da revista inglesa Decanter, recebido pelo vinho Maria Maria, vencedor da categoria Bronze. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência... Ah, pois não. Só que eu esqueci aqui, que eu fiquei emocionada, pois que não. O Paulinho, o deputado Dalmo, pediu para dar assim, especialmente um abraço no senhor, tá? No Eduardo com a Cristina, dar os parabéns, só fazendo correção, meu cargo é chefe de assistência educanda, porque eu amolo vocês demais, né? Acabo ficando, viu? Muito bem. Muito obrigado. Está cumprida a finalidade da reunião. A presidência agradece a presença dos parlamentares, dos convidados... do público presente, convoco os membros para a próxima reunião extraordinária de amanhã. Queria aproveitar a presença dos vereadores, inclusive, para a reunião que acontecerá dia 12, ciclo de debates, dia 12 de dezembro, de 9 às 13 horas. Nós vamos discutir a antecipação da renovação da concessão ferroviária, tema que interessa muito ao nosso sul de Minas. O governo federal está antecipando a renovação da concessão ferroviária, nós teremos, então, mais 30 anos de concessão ferroviária. Está aqui, inclusive, nós teremos, a partir das 9 horas, Ferrovias Ontem e Hoje, com André Luiz Tenuta Azevedo, mas teremos depois também a presença da palestra da NTT com Alexandre Porto Mendes Souza, superintendente de Infraestrutura e Serviço de Transporte Ferroviário de Cargas, e ele irá debater com o Charles Magno Nogueira Beniz, diretor de Infraestrutura Ferroviária do DENIT, com Fernando Simões Paes, secretário-executivo da Associação Nacional dos Transportadores. Importante registrar que São Paulo saiu na frente, fizeram um grande acordo, teremos um anel ferroviário em São Paulo, e todas as linhas das cidades da região metropolitana de São Paulo ficarão com os trilhos e poderão fazer... transporte de passageiros sobre veículos, sobre trilhos. E Minas Gerais ainda não discutiu esse tema. Então, dia 12 de dezembro, discutiremos, inclusive queremos a criação de um fundo. Esse fundo poderá ser utilizado para recuperação do patrimônio ferroviário das nossas estações, mesmo trechos que existiam, que estão hoje abandonados. Nós queremos trabalhar com isso. No sábado, eu fui em Ribeirão Vermelho ver como ficou a rotunda, uma das mais espetaculares que existem, né, no modelo europeu, com um grande material que veio da França, tudo abandonado, e nós, então, poderemos constituir esse fundo para recuperação das estações, de tantas estruturas da rede ferroviária que ficaram abandonadas durante esse tempo em Minas Gerais. Então, eu queria aproveitar para convidá-los... A assessoria que, inclusive, conseguiu já, nós temos o convite para este evento. Então, nós estamos convocando os membros para a próxima reunião extraordinária de amanhã, às 14h30, com a finalidade de apreciar requerimentos e o projeto de lei 3.218/2016, que altera a lei 21.737, de 5 de agosto de 2015, determinando a lavratura da ata e encerra os trabalhos.